eu e os grupos deles, e digo, cara, é isso, o caminho é esse. A diferença entre o que eu fiz e eles fizeram nesse primeiro momento, que depois o Caldeira escreveu uma história do Brasil que é muito boa, é que eles primeiro pegaram personagens ou do século XIX, no caso do maravilhoso livro do Mauá, do Caldeira, mas que na verdade é o arauto do século XX, ele está no século XIX, quase pela casa, é o cara que tenta anunciar ao Brasil que um novo século vai começar no Brasil, mais uma vez não quis ouvir, né? E os personagens do Rui e do Fernando são século XX. Portanto, eles estavam falando não só de personagens do século XX, mas de personagens que, quando muito, perpassavam os livros de história. E eu resolvi me vingar do meu passado e pegar quase a cartilha escolar, entendeu? Quase aquela, quase não. De fato, eu peguei aquela história que estava aprisionada dentro da sala de aula. Eu peguei logo de começo do descobrimento do Brasil. Quem descobriu o Brasil? Foi Sérgio Cabral, foi Sérgio Cabral. Só que nunca ninguém tinha, claro, todo mundo já tinha dito. Eu, porque quando meus livros saíram, inclusive, teve algumas críticas contra, várias delas imprecisas, infelizmente, porque o cara atento, ele cresce com a crítica contra, e várias críticas altamente elogiosas, quase ou tão mais imprecisas que as contrárias, bem mais imprecisas a favor, assim, ele está contando histórias que nunca foram contadas. Não, se eu tivesse descoberto uma história que ninguém sabia, eu ia ser pintado nu de azul, claro, eu estou vendo na rua, e também eu descobri a história. Até porque, para você descobrir, você tem que ser um historiador de ofício e fazer uma investigação historiográfica. Eu não sou um investigador historiográfico, eu não sou um historiador. A minha obra é uma obra de segunda mão, só que ela era uma obra que, desde o início, se propôs a ser isso. Desde o início, ela teve um olhar pop. Desde o início, ela teve também um vínculo com o mercado. Eu não sou exatamente um neoliberal, nem de esquerda, nem de direita, nem de centro, muito antes pelo contrário, não quero que todos eles, etc. Mas o fato é que, se há uma coisa que você pode quantificar e que, de certa forma, entre quatro aspas, é confiável, é o mercado. E eu conhecia o mercado editorial brasileiro, como o Jorge conhece. Daí eu peguei um nicho específico, né, e criei uma coleção específica, com um público específico, com um propósito específico. Contar a história do Brasil, a qual muitos de nós havíamos sido submetidos àquela sucessão inevitável de nome e data, nome e data, nome e data no colégio, e dar a ela um outro olhar, do tipo, quem foi Cabral? Há muitas investigações, já havia na época sobre quem foi Cabral, mas ninguém tinha contado daquele jeito ali. Ganhava, já tinham contado, mas não com essa tipificação pop, entendeu? O meu lance era um olhar pop, um olhar assim de, primeiro, não quero dizer que eu seja uma pessoa generosa, até não sou, mas assim, os meus livros os são. A minha ideia é o seguinte, se alguém tem que sofrer com um livro, esse alguém é um infeliz do autor. Para o leitor, que é o meu cliente, sabe aquela maravilhosa expressão, encantar o cliente? Ah, é porque, né, encantar o cliente tipo agregar valor. Mas foi o que eu fiz. Eu digo, cara, meu negócio é encantar o cliente. Eu quero vender a porra do meu livro, entendeu? Para vender o meu livro, o cara tem que gostar de ler, para o cara gostar de ler, o livro tem que ser legível. O livro ser legível, ele tem que ter um ritmo, ele tem que ter uma fluência, ele tem que ter uma dinâmica. E esses truques, na verdade, são quase truques baratos do jornalismo. Até podem ser bons, um bom jornalismo, mas é um jornalismo feito de pequenos truques e técnicas que eu apliquei à história colonial no Brasil. Graças a Deus, imenso, tive um texto de sucesso,